Olá, boa noite, gente. Está aqui mais uma vez a Sofia, né? Falando com vocês, contando um pouco de como eu uso a lei da atração, né? Ainda não contei também sobre alguns sonhos que eu tenho, mas em breve eu irei contar. E hoje eu vou dizer a vocês sobre a primeira vez que andei de avião e como o meu filho foi parar na cabine. Quer dizer, ele não chegou a entrar na cabine, mas ele bateu na porta da cabine dos pilotos, né? Eu tinha sonhado uns dias antes que eu voava, né? Tava no avião eu, minha filha e meu filho. Na época meu filho tinha 10 anos e minha filha 13. Então eu sonhei, a gente no avião, eu não sabia para onde a gente ia, olhava para frente, olhava para trás, só via pessoas. E banco do avião, né? E a aeromoça. Eu sabia que era avião por causa da aeromoça. E quando eu acordei e tive daquele sonho, eu fiquei assim, poxa, o que será isso? O que será que Deus está me mostrando? Mas Deus estava me mostrando o futuro, o que ia acontecer. Aí foi quando meu marido saiu da empresa, né? Tinha saído, passou 6 meses desempregado. E ele arrumou uma oportunidade para trabalhar fora. Foi quando ele foi para Goiás. Ele passou... Sim, gente. E aí ele passou 13 meses lá. Quando ele estava com 3 meses, ele mandou a gente comprar. Ele mandou dinheiro, né? E eu comprei as passagens minha, do meu filho e da minha filha. Era a primeira vez a gente viajando, né, de avião, né, até o momento só era sonho e se tornou realidade. E eu levei uma cachorrinha minha, a Agatha, ela só tinha 1 ano só. Procurei saber quais eram as burocracias, o que precisava, né, para que ela não fosse barrada na hora, né. Mas tinha que comprar a caixa de transporte, tinha que estar com as vacinas em dias. Isso daí ela tinha um veterinário que acompanhava ela desde ela novinha. E também precisava ter o atestado, né, para ela poder viajar. E a caixinha com ela dentro não podia exceder o peso mais do que 10 quilos. E a gente pagou, né, a passagem dela foi até mais cara do que a nossa, assim, do que até do meu filho, né, a passagem dela. E eu gastei na época em torno de R$ 1.000 só nela. Foi. Com caixinha, com o atestado. Sei que juntando tudo que eu precisei gastar com ela, deu em torno de R$ 1.000. E com a passagem, né? E a gente pegou em Maceió, né? No aeroporto de Guarulhos. Não, no aeroporto, que eu esqueci. Zumbi do Palmares, parece que é. E a gente foi até São Paulo. São Paulo a gente pegou outro avião pra gente ir para Uberlândia, porque Uberlândia ficaria mais perto para que o meu marido fosse nos buscar para levar para São Simão. Ele já tinha alugado uma casa, já tinha comprado alguns móveis o mais essencial, né, que a gente ia usar. Eu peguei os históricos dos meninos e a gente viajou. Deixei minha casa com a minha irmã e a gente viajou para lá. Chegamos, a gente saiu daqui, era 7 horas da manhã, e nós chegamos lá, ao total de toda a viagem, a gente chegou 11h30 da noite. A gente chegou, porque a gente daqui para Maceió é 1h30, aí o nosso voo estava programado para 12h30, sair daí de Maceió do aeroporto, né? Para 12h30, a gente tinha que chegar 2 horas antes de antecedência, né? Aí já é 1h30 daqui para Maceió, com mais de 2 horas de antecedência, para poder chegar lá, até porque tinha a cachorra, né? Para pesar e tudo. E ela foi o maior escândalo, pense, minha gente, aí o maior escândalo ela fez, ela chorou tanto desse mundo. Tanto todo mundo ficava assim olhando, né? Porque ela parecia que alguém estava espancando a cachorra. E ela, depois de sair, ela ficou com trauma. Não pode ver um barulho de trator, pode ver o barulho de coisa que ela pensa, lembra logo da época que ela viajou de avião. Ela ficou uma cachorra medrosa.
E sei que quando a gente chegou lá, e no aeroporto Guarulhos não, no aeroporto de Guarulhos eu ainda cheguei a ver quando eles transportaram ela para outro compartimento, né? Porque ela não viajou com a gente na cabine, a gente não viajou. Ela viajou dentro no porão com eu com o maior medo da vida. É a primeira vez, minha gente, eu não tinha conhecimento nenhum. Hoje, se eu levar um dos meus pets para viajar de avião, eles vão comigo, do meu lado. Não vão do meu lado porque não pode sentar, mas ali nos meus pés, onde meus olhos alcancem. Agora eu não boto mais não, lá embaixo mais não. Era a primeira vez, não tinha experiência. Fiquei com muito medo porque já ouvi falar de cachorros que morreram, cachorros que sumiram. E quando eu liguei, né, eu fiquei sabendo que quando eu chegasse lá para pegar as malas, ela também estaria, né, junto com as malas. Quando eu cheguei lá, tava só as malas, ela não tava. Aí eu chamei a pessoa responsável, né, da época da empresa. Aí ligou para fulano e tal, e cadê a cachorra, e cadê a cachorra? E eu fiquei esperando ela quase meia hora para procurar a cachorra. Aí, graças a Deus, a cachorra veio, sã e salva, tava bem, me deram de conta da cachorra. Aí eu disse, mas nunca levo ela para longe, ela vai ter que ficar junto comigo. A gente, sem experiência para viajar esses cantos, né, eu já tava com medo porque eu tava viajando com as crianças. Nunca tinha viajado de avião, para mim era a primeira experiência. E o meu filho, ele foi parar na cabine do piloto porque ele pediu para ir ao banheiro. Ele pediu para ir ao banheiro, ele foi. Aí eu indiquei, perguntei às pessoas que já eram acostumadas onde ficaria. Aí tinha um banheiro tanto na parte da frente como na parte de trás. Ele foi para a parte da frente. Sei que lá ele disse que procurando banheiro, bateu na cabine. E bateu, pensando ele que era o banheiro a porta do banheiro. E não era da cabine onde estavam os pilotos. Aí disse que ouviu quando aí a aeromoça veio e atendeu ele. Aí ele tinha apenas 10 anos. Aí ele disse, não, aí a cabine dos pilotos, não sei o que. O que é que você quer? Eles querem banheiro. Aí ela levou no banheiro, aí ficou ensinando a ele como era usar o banheiro, né? Eu acho que ela viu que, apesar de ser uma criança, mas ela viu que ali era a primeira vez que ele estava viajando. E foi uma experiência muito boa mesmo de eu viajar de avião. Depois desse dia eu não viajei mais, né, de avião, mas eu pretendo viajar mais vezes, porque é muito boa demais, né? Eu pensei que era tudo essas coisas que o povo falava, mas não é não, gente. É uma viagem maravilhosa, uma bênção de Deus. E foi quando eu lembrei do meu sonho, né? Que eu me vi ali sentada com meus meninos, foi aquela poltrona que tinha 3 lugares, e eu lembrei do sonho, porque do mesmo jeito que eu sonhei, tava ali nós 3. Só que no sonho eu ficava, cadê meu marido? Aí, na realidade, eu entendi onde é que ele estava. Ele estava em outro estado, nos esperando. E no sonho eu não tinha como eu saber para onde eu ia. Mas na realidade eu vi, né? Eu estava indo para Goiás. E a gente foi para Goiás e eu passei 6 meses lá. Meu marido depois ficou desempregado e a gente voltou. E quando a gente voltou, a gente já voltou com o carro, porque ele estava com o carro lá já, né? O carro dele lá. Quando ele viajou, ele já viajou com o carro. E aí a gente já voltou para o nosso estado já com o carro. E foi assim, gente, da vez que assim eu sonhei, né? Eu sonhei muitas vezes já assim e os sonhos realizam, né? Os meus sonhos, 80% deles eles realizam. Ou mais, né? Eu tô botando por 80, mas pode até ser mais. E muitas vezes eu tenho medo até do meu próprio sonho. Quando é sonho bom, é maravilhoso, mas quando é sonho ruim, quando é sonho que eu não sei identificar o que Deus está me dizendo ali, aí eu fico que nem barata tonta, querendo saber como é, decifrar. Aí eu pergunto, o Espírito Santo me diz, e muitas vezes o meu ouvido não entende, minha cabeça não entende. Mas com o tempo eu vou entendendo o que é que ele quis me dizer. E é assim, gente. Então, o meu vídeo vai ficando por aqui. Esse vídeo hoje é curto, né? O meu vídeo vai ficando por aqui. Eu peço a vocês que vocês compartilhem, comentem, né? Dá um like e se gostou dos meus depoimentos, dos meus sonhos, da lei de atração. Pergunte se tem alguma curiosidade, pergunte que eu respondo. E tem alguma coisa a ver dessa minha viagem do avião com a lei de atração? Tem.
Porque onde eu moro, passa muitos aviões assim, em cima, por cima, né, da minha casa. Longe, mas que dá pra ver passando pelo céu, pelas nuvens. E muitas vezes eu ficava olhando, eu dizia assim, um dia eu vou andar de avião, um dia eu vou andar de avião, um dia eu vou andar de avião. Mas pra onde eu ia? Se nunca tinha saído daqui do meu estado. Claro, eu já morei em outro estado, mas quando eu era criança. Mas eu voltei. Quando eu voltei, não saí mais daqui. Então eu dizia, pra onde eu vou? Mas eu dizia, um dia eu vou andar de avião, um dia eu vou andar de avião. Hoje a minha vontade é um dia andar de avião junto com meu esposo e com meus filhos. E eu ainda tenho mais vontade ainda que toda a minha família tenha a oportunidade de andar de avião, que eles ainda também não tiveram a oportunidade de andar de avião. E é maravilhoso. O meu marido, ele viajou de avião, ele precisou viajar de avião na época que o pai dele faleceu. Foi na época da greve dos caminhoneiros, não sei se vocês lembram. Então ele precisou viajar para vir pro velório do pai dele. Então foi a primeira vez que ele andou de avião. Ele veio, que ele estava na época ele estava em Goiás, na cidade de Caçu, e depois ele voltou de avião também, para poder trabalhar, né? Que a empresa tinha liberado ele para vir pro velório do pai dele. E é isso, gente. Então, essa também o sonho também de andar de avião, também participa da lei de atração, porque eu sempre via e eu dizia, um dia eu vou andar, um dia eu vou andar de avião, eu quero conhecer como é essa viagem de avião. E tem uma coisa que eu também nunca andei, e foi em trem. Aqui onde eu moro não tem trem, tem na capital, né? Capital do meu estado, tem trem, mas daqui para a capital é 1 hora de viagem. Então um dia eu ainda ando de trem, eu tenho vontade de andar de trem, quando eu vejo trem eu fico assim bestinha. Lá mesmo na cidade que meu marido tá agora morando, tem um trem lá, é trem de carga, né? Carrega milho, só essas coisas. E uma vez eu filmei, mas o trem é enorme. Então eu fiquei bestinha com o trem. Então eu ainda não andei de trem, quem sabe um dia. Barco eu já andei, e nem iate, né? Mais barco. Eu acho que navio eu já cheguei a andar. Canoa, essas coisas assim já andei. Mas trem, caminhão, eu tenho vontade de andar em caminhão, já andei em caminhão. Foi muito bom. Mas nada comparado a andar de avião, viu? Gostei e quero um dia andar novamente. Quem sabe com toda a família completa. Porque nesse dia faltou meu marido, né? Mas quem sabe com a família completa. Então é o que eu vou dizer pra vocês. Comentem, compartilhem, se inscreva no meu canal se gostou. Se tem uma curiosidade, pergunte que eu respondo. A Sofia responde. Eu quero dar um beijo, desejar para vocês Feliz Páscoa para todos vocês e uma abençoada semana para todos. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Deus abençoe vocês. Um beijo da Sofia. Gente, eu também não falei no vídeo, eu acabei esquecendo, que eu não devia esquecer. Que é agradecer a minha prima, Denise, porque enquanto eu não tinha ninguém que me levasse no aeroporto, ela se ofereceu com humildade, um coração grande, ela e o esposo dela, e me levou. Eles, na época, eles não tinham um carro, e ela disse assim, filha, se você conseguir alugar um carro, meu marido sabe onde alugar um carro, se você der o dinheiro para alugar o carro e botar combustível, ele te leva. E assim foi. E ele nos levou no aeroporto, teve toda a paciência do mundo para nos levar, nos esperar lá também. E eu procurei uma foto da minha cachorrinha, né? Ela não... Lá, já era no aeroporto de lá, de Uberlândia, onde a gente desceu. Mas eu não encontrei. Mas tem uma foto na qual o meu marido, foi a vez que o meu marido foi buscar a gente lá, e tem ela foto nos braços do meu filho, viu? E vou postar algumas fotos aí pra vocês verem. Então, beijo, tchau. Chore não, macho. Cuide das suas mães, da sua mãe, das cachorras, rapaz. Ô, preta, tá chorando o macho já. Viu? Daqui a 2 meses a gente vai embora. Vamos orar, viu, pra tudo as partes, né?
Deus te proteja, te abençoe. Lembre-se que você está viajando para procurar melhor para os seus filhos. Para você. Tá furado esse bolso? Não, você quer levar desse remédio aqui, ó. Vou pra sua. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. If you ride with me, I gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. Ride with me.